Palavra com a gente aí, doutor. Segredo de Justiça. É. Assim que liberar o segredo de justiça lá, não vamos dar liberação, tá? É. Seu Luiz Carlos, uma palavrinha com a gente. Tem segredo de justiça, pessoal. O processo, assim que liberarem o TRF segredo de justiça, nós vamos estar dando liberação pra vocês, tá? Ele tem segredo mesmo. Ele trouxe tipo de arquivo, documentos. Eu posso falar sobre isso aí. Tem segredo de justiça. Ele já foi agendado a próxima audiência, vai ter um outro, continuação. E você? Tá. Os demais processos continuam, né? Mas foi pedido o interrogatório de Tá chegando nada. Não, por enquanto nós pedimos desse aí. Não Doutor, precisa. você pode comprar o nosso, não? Rodrigo, pode falar. Obrigado. Obrigado, Fernanda.